Eu achei. Agradeço a todos. A todos, a todos que veem a trajetória do Ossan, né? Tony mesmo veio Bolonã e hoje eu tiro meu Ossan. Agradeço a IA. Não sei de muita coisa, mas aí a gente vai se encaixando. E é um prazer imenso mostrar pessoas de luta para prestigiar o Antônio meu Ossan. Eu convido só a equipe da IA Aldana para tomar o Antônio meu Ossan. Vocês ouviram mais uma vez?